Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Leonardo Ferrascioli e eu sou professor de violão e viola caipira da Fundação Cultural de Paraibuna. E a gente vai agora fazer a nossa quarta aula de violão. Na aula passada, a gente viu alguns movimentos aqui da mão direita, né? Indicador, médio, anelar. E também em forma de arpejo, né? Dedilhado. E também trabalhamos indicador e médio, né? Aí para a gente poder executar um exercício da mão esquerda, né? Aí a gente foi só até a quinta corda, a gente não trabalhou a sexta corda, porque eu não vou utilizar o polegar por enquanto. Depois eu vou falar só dele. Bom, e daí a gente inverteu os dedos também, né? Fez o médio e o dedinho, né? Foi mudando um dedo e com as casas também. Bom, seguinte, agora a gente vai fazer os acordes da mão esquerda, tá? Então é o seguinte, eu vou passar a princípio dois acordes, tá? Eu vou falar o mesmo sistema, eu vou falar o dedo que vai usar, a corda que vai colocar e a casa também que vai pressionar, tudo bem? E aí na mão direita a gente vai tocar simples, que é descendo com o indicador médio e subindo com o polegar. Percebe que tem movimento do braço e do pulso também, né? É um movimento em conjunto, tá? Então vou fazer só a mão direita primeiro, bem pertinho para vocês verem, ó. Desci, subi, polegar. Tá? Cuidado não colocar muita força, apertar assim desse jeito, né? Então o movimento com o polegar na subida, ó, ele vai mexer também, ó. Tá? Ele faz esse movimento, ok? Então, desceu, indicador médio, né? O anelar também, e subiu, tá? Por que que eu faço desse jeito? Porque se você perceber, a unha do indicador médio e anelar tá pro lado de baixo, então eu vou descer com ela, por quê? Tem mais som, mais potência no som, e o polegar vai ficar com a unha pra cima, então, tá? Se eu fizer ao contrário, né? O som sai muito baixinho, muito xoxo, né? Então eu quero um som com mais potência. Ok? Muito bem. Agora na mão esquerda é o seguinte, ó. Eu vou utilizar então o indicador médio e o anelar, né? Então eu vou fazer o seguinte, vou falar o dedo, a corda e a casa. Lembrando da postura, né? É o formato de um C e encaixa aqui os dedos apoiados para cima, tá? O polegar fica lá atrás. Quando se desce um joinha aqui, ó, vai encostar aqui, entra para segunda casa, de acordo com aonde a mão for, tá? Eu costumo deixar ele na segunda casa praticamente. Segunda, um pouquinho na primeira ali na divisa, né? Bom, primeira coisa, dedo 2, dedo médio, eu vou colocar na quinta corda, segunda casa. Então eu vou colocar ele aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, primeira casa, segunda casa. Colocar um pouquinho mais para frente, para trás, aliás, que o dedo anelar vai encaixar aqui embaixo, ó. Então o anelar vai na quarta corda, segunda casa. Então é apenas dois dedos. Então eu vou tocar agora com a mão direita. Desceu, subiu com o polegar. Desceu, subiu com o polegar. Percebe que na hora que eu aperto aqui, ó, eu tenho que deixar juntinho e eu não posso virar, eu não posso fazer esse movimento, porque senão o som não vai sair, ó. Tá? Eu tenho que pontinho do dedo, apertei até chegar na corda. Aí em conjunto com todas as cordas, ó. Ok? Muito bem. Agora eu vou soltar e eu vou colocar outra posição, outro acorde, ó. Dedo 1. Terceira corda, segunda casa. Então, ó, uma, duas, três, primeira casa, segunda casa. Dedo 2, primeira corda, segunda casa. Ó, embaixo dele. E dedo 3, segunda corda, terceira casa, ó. Ok? Então, aí, meu polegar tá aqui, ó. Coloco ele mais embaixo. Outra coisa também, gente, não deixa a palma da mão apoiar aqui, senão vai ficar ruim para vocês apertarem a nota. Ó, o polegar fica quase escondido lá atrás, ó. Dependendo do braço do seu violão, né? Ele pode ficar uma pontinha, não pode ficar muito, tá? O meu fica escondido, ó. Daí eu vou tocar da quarta corda para baixo, ó.
Então, eu vou fazer isso aqui, ó. Ah, mas tá relando na quinta. Não tem problema, só relar. O importante é você dar o foco da quarta corda para baixo, ok? Não tocar mais as cordas de cima, porque a nota onde eu tô apertando o acorde, né, as notas, tá aqui embaixo, ó. Tem que soar ali embaixo. Então você tem que dar ênfase nas cordas de baixo, tá bom? Então na hora que eu desço, ó, depois eu subo, ok? Mais uma vez, dedo 2, quinta corda, segunda casa, dedo 3, quarta corda, segunda casa. Apertei, bonitinho, sem encostar na palma da mão e vou tocar. E agora eu vou para o outro acorde, ó. Dedo 1, terceira corda, segunda casa. Dedo 2, primeira corda, segunda casa. E dedo 3, segunda corda, terceira casa. Aí eu vou tocar mais embaixo da quarta corda para baixo na mão direita, ó. Tá bom, gente? Lembrando, gente, que essa aula é de iniciante mesmo, tá? É para quem ainda não consegue tocar nenhum acorde, tá aprendendo até segurar o violão, tá? Então eu tô indo bem devagar. Se você já sabe tocar esses acordes, tenha calma que a gente vai dando sequência e vai chegar num nível que você vai poder assistir aula e alguma coisa deve resolver para você daí, tá bom? E também tem outros professores com outros vídeos, a internet está cheio de vídeos aí melhores ainda, é muito bom, né? Mais avançado, tá bom? É que eu estou pensando no pessoal que não sabe tocar nada. Muito bem, precisa treinar, gente, para sair assim, ó, dessa forma, ó. Coloquei, apertei e vou tocar, ó. Desce, sobe, aí eu vou contar, um, dois, já tem que colocar o de baixo, ó. Desce, sobe, depois um, dois, já tem que colocar o de cima. Depois você vai descer. O trabalho é bem lento, tá bom, gente? O importante é vocês treinarem essa articulação, né? Percebe que eu não estou falando nome de acorde, nada, porque agora não é hora. Não vou falar agora, porque é muita informação. Depois eu vou falar só disso. Então, ó, esse de cima aqui. E esse de baixo, ok? Então, ó, esqueceu? Volta o vídeo lá atrás, né? Vê, ó, qual o dedo que vai utilizar, tá? E lento, tá? Muito lento. Agora eu vou descer. Treinando essa articulação, ó, vai colocando mais rápido, né, ó. Percebe que o dedo já vai, ó, o formato do dedo, ó, né? Ele já vai, mira bem na corda, ó. Ok? Então, fica para essa aula essa prática, tá bom, gente? E nas demais aulas já vou acrescentar outros acordes também. E vou ensinar também como a gente vai ler isso, tá? Que tem um formato da gente ler. Eu quero princípio, a princípio eu quero que vocês decorem, né? Que isso é muito importante no começo. Aí depois eu vou na leitura. Aí vocês vão ler o acorde, como que vai no diagrama, né? Como que, ah, eu esqueci, para mim ficar voltando o vídeo, tá? Aí eu vou colocar o diagrama aqui no cantinho e a gente vai poder ler junto com a transição do acorde com o outro, tá bom? Então, gente, até mais, bons estudos.